dominados pelo ódio e pela vingança, a Horda organiza um contra-ataque. Eles irão para Stormwind. Está pronto para a batalha e para a vitória. Aquelas estátuas em Stormwind nada mais significavam, pois nada mais salvaria a Aliança da fúria da Horda. Mas por algum motivo, os deuses de Warcraft não gostaram de nossa atitude e lançaram uma praga sobre nossas cabeças. Depois que a praga desaparece, a Horda fica totalmente desorientada. E um a um, guerreiros e magos caem na catedral. Porém, os gritos da Horda ainda ecoam pela capital da Aliança, e seu orgulho e honra continuam firmes.